Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno e hoje eu vou fazer esse vídeo rapidamente explicando para vocês como converter o PDF em DWG. Esse é um recurso muito interessante do AutoCAD 2017. Eu acabei de instalar aqui na minha máquina, a versão de estudante, e eu estou testando. Então resolvi fazer esse vídeo para compartilhar com vocês, certo? Então, como é que funciona? Você tem que digitar a opção PDF Import, tá? Não é a PDF Attach. A PDF Attach continua a mesma. Ela vai inserir o PDF como XRF e vai manter ele estático lá. Para você converter os elementos do PDF em vetor ou em raster, que é a imagem, você tem que digitar a opção PDF Import, tá? PDF Import, dá um Enter, aí você vai vir nessa opção File, dá um File, aí você vai escolher. No caso, eu vou fazer dois exemplos para vocês: um de um projeto de arquitetura que é o vetor e o outro que é uma imagem do Google Earth que é o raster, é a imagem. Então, vamos primeiro escolher aqui o projeto de arquitetura. Seleciona. Ó, aqui na tela de abertura ele vai mostrar para você o nome do PDF, as páginas. No caso, se você tiver um arquivo com várias páginas, você vai poder escolher um só. O tamanho do papel, a escala do PDF, tá? Também você pode digitar o eixo de giração, se você quer um diferente de 0 graus, você pode colocar um valor diferente. A escala. E o mais importante, quando você vai importar linhas, vetores, você tem que deixar ativa essa opção aqui, ó, Vector Geometry. Você também tem algumas opções aqui de importar o PDF como um bloco, juntar as linhas e os arcos, converter os sólidos em hachuras e aplicar algumas espessuras de linha. Questão do layer: se seu PDF tiver já os layers feitos, por exemplo, você já fez um projeto no AutoCAD, você pode manter os layers originais ou pedir pro importador aqui criar os layers automaticamente. Vamos deixar a opção Use PDF Layers porque já tem os layers criados. Você só vai dar um OK e aqui ele vai converter. Demora um pouco, tá? Vou pausar o vídeo aqui. Quando voltar, eu retorno, tá ok? Voltando aqui, ó, o desenho está inserido. Repara que não tem o um ponto de inserção, né? O pickpoint. Ele inseriu aleatoriamente, né? E aqui ele inseriu o desenho. Repara uma coisa, ele vai inserir as cores conforme está impresso no PDF. Ou seja, ele não entende as cores originais do layer, nem as cores, nem as espessuras e nem os tipos de linha. Ele vai imprimir conforme está no PDF. E outra coisa também, o desenho não é perfeito. Por quê? Cota, ó, ele não entende. Alguns textos ele também não entende. Ó, por exemplo, aqui, ó, ficou tudo quadradinho, tá vendo? Ele entende que é um mtext. Só que ele não entendeu a fonte, né, o caractere. Provavelmente o tipo de fonte foi usado. Ele insere o desenho como se tivesse tudo explodido, tá vendo? As hachuras, ó, tá tudo explodida. Até o tipo de linha onde seria aqui tracejada, na verdade, ele entende que é uma linha só, tá? Ó. Mas assim, fielmente, o desenho ele tem uma boa fidelidade ao original. Só que vem tudo explodido, certo? E ele também não vem na escala certa, né? Ele vem conforme a escala original do desenho. Nesse caso aqui, para cada desenho, para cada elemento gráfico, foi feito uma viewport diferente. Nesse caso, todos os desenhos estão na mesma escala. Se você quiser escalonar, você tem que usar o scale com referência. Nesse caso aqui, ó, por exemplo, vou dar um dist, vou escolher uma cota, vou pegar aqui, por exemplo, ó, 100, e até aqui, ó, não vai dar 100, vai dar mais ou menos 20, ó, 19, 98, tá? Beleza, vamos inserir agora o outro exemplo, que é o da imagem. Para você inserir uma imagem, você vai fazer o seguinte: você vai digitar de novo PDF Import, certo? Vai digitar F de File, dá um Enter, vai escolher a imagem, no caso aqui o teste. E você tem que deixar, para ele inserir a imagem, essa opção aqui, ó, Raster Imagem, tá? Aqui tem que deixar habilitado. Dá um OK. Ó, ele vai inserir a imagem como se fosse um XRF. O interessante é o quê? Ele já salva a imagem numa pasta, ele cria a pasta, ó. No caso, a pasta está aqui, ó. Como o meu desenho estava na área de trabalho, ele criou uma pasta chamada PDF Imagem. Essa imagem aqui é que está inserida no AutoCAD, tá? Beleza? Qual que é a minha opinião sobre isso? É o certo o que o Autodesk fez? Pode ser, mas só que eu acho que tem a questão também da propriedade intelectual do desenho, né? Porque a pessoa que faz um projeto, por exemplo, ela tem uma certa responsabilidade por ele. E a última coisa que um projetista
deseja é que o seu projeto, o seu desenho caia na mão de uma pessoa mal intencionada. Por quê? Essa pessoa vai modificar o desenho e se der algum problema futuramente, ela pode não assumir a responsabilidade. Então, o que eu acho que a Autodesk deveria fazer é o quê? Ela deveria colocar uma trava, né? Um bloqueio, que na hora que o cara fosse salvar o PDF, né, imprimir o PDF, tivesse uma opção lá de, assim, PDF bloqueado, de tal forma que quando a pessoa inserisse, inserisse só o PDF sem poder editar. Por exemplo, você dá o plot aqui, né? Aí você geralmente escolhe qual? Você escolhe o DWG de PDF, certo? E aqui deveria ter uma opção aqui, ó, no PDF Option, um tiquezinho assim, ó, proteger PDF, certo? De tal forma que quando o cara, quando tentasse inserir o PDF, e inserir o PDF como um XF estático, sem poder editar, certo? Inclusive eu vou fazer como usuário uma sugestão ao Autodesk para que na próxima versão eles façam isso, né? Porque com certeza tem muita gente que não vai gostar disso, né? Eu, por exemplo, na empresa que eu trabalho, a gente agora vai adotar o seguinte: quando for mandar PDF para terceiro, para contratado, a gente não vai mandar mais o PDF, a gente vai mandar a imagem com uma resolução boa. Por causa disso, né? Porque não dá mais pra confiar. Vai saber se a pessoa vai converter ou não, né? Já tinha opções de conversão de PDF para DWG, mas eram programas pagos, eles não entendiam muito bem. Esse daqui, com o recurso nativo do Autodesk, é perfeito. Eu já testei alguns outros três programas e comparando, nossa, a qualidade do 2017 não tem nem comparação com os outros, é muito melhor, entendeu? Ele entende perfeitamente, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se tiverem alguma opinião, alguma dúvida, postem nos comentários que eu vou respondendo, ok? Um abraço a todos e até mais.